campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando o nosso site. Olá, meus amigos, estamos mais uma vez aqui para dar prosseguimento ao livro Nosso Lar, pelo Espírito de André Luiz, na psicografia do nosso querido Francisco Cândido Xavier. Saúdo os irmãos, trabalhadores, simpatizantes, que acompanham também o nosso canal do Grupo Espírita Francisco Xavier. Hoje nós vamos ler o capítulo 27. Mas antes vamos lembrar o 25, que tem um título de Generoso Alvitre. E muito linda o comentário do Lísias. A ciência de recomeçar é das mais nobres que o nosso espírito pode aprender. Lembrar de Jesus, lembrar de Paulo de Tarso, a trajetória do Paulo, que nos deu grandes exemplos, né? Do nosso mestre amado, com o seu evangelho. Muito lindo o trabalho, né? De ambos para deixar para a humanidade esse merecimento desse aprendizado. E o capítulo 26, Novas Perspectivas, Rafael leva, né? O amigo de Lísias, leva André para o ministro Genésio e pede também a Tobias que o leve, né? O ministro pede a Tobias que o leve para as câmaras de retificação. Então, vamos lá. Capítulo 27, o trabalho, enfim. Nunca poderia imaginar o quadro que se desenhava agora aos meus olhos. Não era bem um hospital de sangue, nem o Instituto de Tratamento Normal da Saúde Orgânica. Era uma série de câmeras vastas, ligadas entre si e repletas de verdadeiros despojos humanos. Singular vozerio pairava no ar. Gemidos, soluços, frases dolorosas pronunciadas a esmo. Rostos escaveirados, mãos esqueléticas, faces monstruosas, deixavam transparecer terrível miséria espiritual. Meus amados, como temos que buscar o crescimento espiritual para não chegar nesse ponto após o desencarne, né? Tanto sofrimento nesse lugar. Mas vamos continuar. Tão angustiosas foram minhas primeiras impressões que procurei os recursos da prece para não fraquejar. Lindo, ele já aprendeu, né, a se ligar, se conectar através da prece. Tobias, imperturbável, chamou velha servidora que acudiu atenciosamente. Vejo poucos auxiliares, disse admirado. O que aconteceu? O ministro Flacos, exclamou a velhinha em tom respeitoso, determinou que a maioria acompanhasse os samaritanos para o serviço de hoje nas regiões do umbral. Aqui, os samaritanos é uma organização de espíritos benfeitores na colônia do nosso lar. Há que multiplicar energias, tornou ela. Não temos tempo a perder. Irmão Tobias, por caridade, gritou um ancião, gesticulando agarrado ao leito, à maneira de louco. Estou a sufocar. Isso é mil vezes pior que a morte na terra. Socorro, socorro, quero sair. Quero ar, muito ar. Tobias aproximou-se, examinou com atenção e perguntou: por que teria o ribeiro piorado tanto? Experimentou uma crise de grandes proporções, explicou a serva. E o assistente Gonçalves esclareceu que a carga de pensamentos sombrios emitido pelos parentes encarnados era a causa fundamental desse agravo de perturbações. Vejam só como nós, quando temos que
ficar firme quando os nossos desafetos partem. Porque olha só, ele registrando tudo, né? É muito profunda essa ligação, por isso temos que ficar serenos, né, irmãos? Vamos continuar. Visto achar-se ainda muito fraco e sem ter acumulado força mental suficiente para desprender-se dos laços mais fortes do mundo, o pobre não tem resistido como seria de desejar. Eles estão fazendo um trabalho e o pensamento dos que ficaram ao contrário, né? Perturba, deixa ele mal, né? Enquanto o generoso Tobias acariciava a fronte do enfermo, a serviçal prosseguiu esclarecendo. Hoje, muito cedo, ele se ausentou sem consentimento nosso. A correr desabaladamente, gritava que lhe exigiam a presença no lar, que não podia esquecer a esposa e os filhos chorosos, que era crueldade a retê-lo aqui, distante do lar. Lourenço e Hermes esforçaram-se para fazê-lo voltar ao leito. Mas foi impossível. Deliberei, então, aplicar alguns passos de prostração, subtrair-lhe as forças e a motilidade em benefício dele mesmo. Vejam só o trabalho, né? Que a entidade acaba dando àquelas criaturinhas que estão a serviço, né? Nas câmeras, né? Então vejam, por um pensamento saudoso de desespero aqui da Terra, tudo isso ele está sentindo. Isso aqui está bem esclarecedor e serve bem para nós, né? Lembrarmos, né? Que os nossos afetos já cumpriram a missão aqui na Terra e que eles precisam se desligar e nós, principalmente, nos desligarmos deles. Orar a Deus, né, para que eles estejam bem, para que eles fiquem bem, mas não ficarmos, né, chamando, né, em desespero, em desequilíbrio. Bela lição essa aqui, né? Fez muito bem, acentuou Tobias pensativo. Vou pedir providências contra a atitude da família. É preciso que ela receba a maior bagagem de preocupações para que nos deixe o Ribeiro em paz. Quer dizer, falta de ocupação mesmo, né? Ali, ó. Vamos ter que... É preciso que ela receba a maior bagagem de preocupações. Quer dizer, vai ter que ter outros problemas para se desligar dele completamente. Vejam só o trabalho da providência, né? Fixei o doente, procurando identificar na expressão íntima, verificando a legítima expressão de o dementado. Ele chamara Tobias como a criança que conhece o benfeitor, mas acusava profundo alinhamento de quanto se dizia a seu respeito. Notando minha admiração, o novo orientador explicou: o pobrezinho permanece na fase de pesadelo, em que a alma pouco mais vê e ouve que as aflições próprias. O homem, meu caro, encontra na vida real o que amontoou para si. Olha só, é verdade, porque nós somos uma construção. Bem aqui, o que amontoamos para nós vai ser depois lá o reflexo, né? Que vai nos manter na espiritualidade, né? Que interessante isso aqui, né? Nosso Ribeiro deixou-se empolgar por numerosas ilusões. As ilusões, né, o que leva, né, uma criaturinha a ficar. Isso aí, quanto tempo fica na mente, né, no espírito marcado. Eu quis me indagar da origem de seus padecimentos, conhecer-lhes a procedência e o histórico da situação. Entretanto, recordei as criteriosas ponderações da mãe de Lísias, relativas à curiosidade que calei. Tobias dirigiu ao enfermo generosas palavras de otimismo e esperança, prometeu que iria providenciar recurso a melhoras, que mantivesse calma e benefício próprio, e que não se aborrecesse por estar preso à cama. Porque ele foge, né? Aí tem que ficar amarrado. Ribeiro, muito trêmulo, rosto seráceo, esboçou um sorriso muito triste e agradeceu com lágrimas.
Seguimos pelas numerosas filas de cama bem cuidadas, sentindo a desagradável exalação ambiente oriunda, como vinha saber mais tarde das emanações mentais dos que ali se congregavam, com as dolorosas impressões da morte física e muita vez sob o império de baixos pensamentos. Vejam só que situação, o cheiro, né, que o espírito exala após a morte quando está, né, perturbado. Imagina, né? Reserva-se essas câmaras, explicou o companheiro bondosamente, apenas a entidade de natureza masculina. Tobias, eu estou morrendo a fome e sede, brandava um estagiário. Socorro, irmão, gritava outro. Por amor de Deus, não suporto mais, exclamava ainda outro. Coração alanceado ante o sofrimento de tantas criaturas, não contive a interrogação penosa. Meu amigo, como é triste a reunião de tantos sofredores e torturados. Por que esse quadro angustioso? Tobias respondeu sem se perturbar. Não devemos observar aqui somente dor e desolação. Lembre, meu irmão, que esses doentes estão atendidos, que já se retiraram do umbral, onde tantas armadilhas aguardavam os imprevidentes, descuidosos de si mesmo, nesses pavilhões, pelo menos já se preparam para o serviço regenerador. Quanto às lágrimas que verte, recordemos que deve a si mesmo esses padecimentos. A vida do homem estará centralizada onde centralize ele o próprio coração. Vejam, eles foram recolhidos do umbral para não sofrer mais assédio e mais dificuldades. Que bênção, né? Que bênção. Estão ali resguardados, né, de problemas maiores que poderiam acontecer. Vejam só. Como temos que agradecer a providência divina, né? Tudo ela providencia, tudo ela arruma para que a gente, pelo menos, se conforte, né? Que maravilha essa parte desse livro, né? Vamos continuar. E depois de uma pausa em que parecia surdo a tantos clamores, acentuou: são contrabandistas na vida eterna. Como assim? Atalhei interessado. O interlocutor sorriu e respondeu em voz firme. Acreditavam que as mercadorias propriamente terrestres teriam o mesmo valor nos planos do espírito. Supunham que o prazer criminoso, o poder do dinheiro e a revolta contra a lei e a imposição dos caprichos atravessariam as fronteiras do túmulo e vigorariam aqui também, oferecendo-lhes ensejo a disparates novos. Foram negociantes imprevidentes, esqueceram de cambiar as posses materiais em créditos espirituais. Não aprenderam as mais simples operações de câmbio no mundo. Quando iam a Londres, trocavam contos de réis por libras esterlinas. Entretanto, nem com a certeza matemática da morte carnal, se animaram a adquirir os valores da espiritualidade. Agora, o que fazer? Temos os milionários das sensações físicas transformados em mendigos da alma. Realíssimo, Tobias, não podia ser mais lógico. Vejam só, viveram por dinheiro, né? Acumulando, sabe lá de onde, né? Mexendo para ter essa fortuna. E aí, é isso que restou. Que ensinamento, né? É, isso aqui está bem claro para nós, né? E parece muito presente tudo isso, né, meus amados? Mas vamos continuar. Meu novo instrutor, após distribuir conforto e esclarecimento a granel, conduziu-me à vasta câmara anexa, em forma de grande enfermaria, notificando: vejam algum dos infelizes semimortos. Semi-mortos, olha só. Narcisa, a servidora, acompanhava-me solícita. Abriu-se a porta e quase cambalei ante a surpresa angustiosa. 32 homens de semblante patibular,
permaneciam inertes em leitos muito baixos, evidenciando apenas movimento de respiração. Fazendo gesto significativo com o indicador, Tobias esclareceu: esses sofredores padecem um sono mais pesado que outros de nossos irmãos ignorantes. Chamamos-lhes crentes negativos. Em vez de aceitar o Senhor, eram vassalos intransigentes do egoísmo. Em vez de crerem na vida, no movimento, no trabalho, admitiu somente o nada, a imobilidade e a vitória do crime. Converteram a experiência humana em constante preparação para um grande sono. E como não tinham qualquer ideia do bem a serviço da coletividade, não há outro recurso senão dormir em longos anos em pesadelos sinistros. Olha só que lição, hein? Não consegui externar meu espanto. Muito cuidadoso, Tobias começou a aplicar passes de fortalecimento sobre meus olhos atônitos. Fim da operação, nos dois primeiros, começaram ambos a expelir negra substância pela boca, espécie de vômito escuro e viscoso, com terríveis emanações cadavéricas. São fluidos venenosos que segregam, explicou Tobias muito calmo. Narcisa fazia o possível por atender prontamente a tarefa de limpeza, mas debalde, grande número dele deixava escapar a mesma substância negra e fétida. Foi então que instintivamente me agarrei aos apetrechos de higiene e lancei meu trabalho com ardor. A servidora parecia contente com o auxílio humilde do novo irmão, ao passo que Tobias me dispensava olhares satisfeitos e agradecidos. O serviço continuou por todo o dia, custando-me abençoado suor, e nenhum amigo do mundo poderia avaliar a alegria sublime do médico que recomeçava a educação de si mesmo na enfermagem rudimentar. Que lição do André para nós todos, viu? Ele foi à luta, arregaçou as mangas, pegou, né, as coisas de higiene e foi limpar. Limpar aquilo tudo que ele vivenciou, daquelas entidades que estavam ali, né, dormindo. Que grande lição, né? Ali ele começou a aprender e a praticar a humildade, né, meus amados? Bom, vamos agora para o 28, depois dessa lição, né? Encerrada a prece coletiva ao crepúsculo, Tobias ligou o receptor a fim de ouvir os samaritanos em atividade no umbral. Justamente curioso vinha saber que as turmas de operações dessa natureza se comunicavam com as retaguardas de tarefa em horas convencionais. Sentia-me algo cansado pelos intensos esforços despendidos, mas o coração entoava hinos de alegria interior. Receber a aventura do trabalho, afinal. E o espírito de serviço fornece tônicos de misterioso vigor. É verdade, né? A gente se revigora com o trabalho espiritual. Estabelecido o contato elétrico, o pequenino aparelho sobre meus olhos começou a transmitir o recado, depois de alguns minutos de espera. Samaritanos ao Ministério da Regeneração. Samaritanos ao Ministério da Regeneração. Muito trabalho nos abismos da sombra. Foi possível deslocar grandes multidões de infelizes, sequestrando as trevas espirituais, 29 irmãos, 22 em desequilíbrio mental e 7 em completa inanição psíquica. Nossas turmas estão organizando o transporte. Chegaremos alguns minutos depois da meia-noite, pedimos providência. Vejam só, eles foram lá no umbral, né, recolher aqueles que tinham condições de sair de lá, né? Que coisa. Notando que Narcisa e Tobias se
olharam fundamente admirados, tão logo silenciou a estranha voz, não pude conter a pergunta que desbordava dos lábios. Como assim? Por que esse transporte em massa? Não são todos espíritos? Tobias sorriu e explicou. O irmão esquece que não chegou ao Ministério do Auxílio de outro modo. Verdade, né? Conheço o episódio de sua vinda e preciso recordar sempre que a natureza não dá saltos e que na Terra ou nos circos do umbral estamos revestidos de fluidos pesadíssimos. Na Terra e nos círculos do umbral, vejam só, né? Bom, o umbral é bem pertinho, né, de nós, então... São aves e têm asas, tanto o avestruz como a andorinha. Entretanto, o primeiro apenas sobe às alturas se transportando, enquanto a segunda corta célere as vastas regiões do céu. Olha só a comparação que ele faz aqui. E deixando perceber que o momento não comportava divagações, dirigiu-se a Narcisa ponderando. É muito grande a leva dessa noite. Precisamos tomar providências imediatas. Serão necessários muitos leitos, murmurou a sarva, algo pesarosa. Não se aflija, respondeu Tobias resoluto. Alojaremos os perturbados no pavilhão 7 e os enfraquecidos na câmara 33. Em seguida, levou a destra à fronte como a ponderar algo muito sério e exclamou. Resolveremos facilmente a questão da hospitalidade. O mesmo, porém, não se dará ao que concerne a assistência. Nossos auxiliares mais fortes foram requisitados para garantir o serviço da comunicação nas esferas da crosta, em vista das nuvens de treva que ora envolve o mundo dos encarnados. Precisamos de pessoal de serviço noturno, por quantos operários em função com samaritanos chegarão extremamente fatigados. Ofereçam-me com prazer para que o que possa aproveitar, exclamei espontaneamente. Tobias endereçou-me um olhar de profunda simpatia, mesclado de gratidão, fazendo-me experimentar carinhosa alegria íntima. Mas está resolvida a permanecer nas câmaras durante a noite? Perguntou admirado. Outros não fazem o mesmo? Indaguei por minha vez. Sinto-me disposto e forte. Preciso recuperar o tempo perdido. A consciência dele, né? Abraçou-me o generoso amigo, acrescentando. Pois bem, aceito confiante a colaboração. Narciso e os demais companheiros ficarão também de guarda. Além do mais, mandarei Venâncio e Salústio, dois irmãos de minha confiança. Não posso permanecer aqui de plantão noturno, em vista de compromissos anteriores. No entanto, caso necessário, você ou algum dos nossos me comunicará qualquer ocorrência de maior gravidade. Traçarei o plano dos trabalhos, facilitando quanto possível a execução. Descortinou-se campo enorme de providências, enquanto cinco servidores operavam em companhia de Narcisa, preparando roupa adequada e apetrechos de enfermagem. Eu e Tobias movíamos pesado material no pavilhão 7 na câmara 33. Na oficina, onde a maioria procura trabalho, entendo-lhe o sublime valor. Servir constitui alegria suprema. Não pensava francamente na compensação dos bônus horas, nas recompensas imediatas que me pudesse advir do esforço. Contudo, minha satisfação era profunda, reconhecendo que poderia comparecer feliz e honrado perante minha mãe e os benfeitores que havia encontrado no Ministério do Auxílio. Ao despedir-se, Tobias voltou a abraçar-me e falou. Desejo a vocês muita paz de Jesus. Boa noite e serviço útil. Amanhã às 8 horas você poderá descansar. O máximo de trabalho de cada dia é de 12 horas. Mas estamos em circunstâncias especiais. Respondi que as determinações me enchiam de sincero contentamento. A sós com um grande número de enfermeiros, passei a interessar-me pelos doentes com mais carinho. Dentre as figuras de auxiliares presentes, impressionou-me a bondade espontânea de Narcisa.
que atendia todos maternalmente. Atraído pela sua generosidade, busquei aproximar-me com interesse. Não foi difícil alcançar o prazer de sua conversação carinhosa e simples. A velhinha amável semelhava-se a um livro sublime de bondade e sabedoria. Mas a irmã aqui trabalha muito? Perguntei a certa altura da palestra amistosa. Sim, permaneço nas câmeras de retificação em serviço ativo há 6 anos e alguns meses. Entretanto, ainda me faltam mais de 3 anos para realizar meus desejos. Ante a silenciosa indagação do meu olhar, falou Narcisa amavelmente. Preciso um endosso muito sério. O que quer dizer com isso? Perguntei interessado. Preciso encontrar alguns espíritos amados na Terra para serviço de elevação em conjunto. Por muito tempo, em razão dos meus desvios passados, roguei em vão a possibilidade necessária aos meus fins. Vivia perturbada, aflita. Aconselharam-me, porém, a recorrer à ministra Veneranda, a nossa benfeitora da regeneração. Prometeu que endossaria meus propósitos no Ministério do Auxílio, mas exigiu 10 anos consecutivos de trabalho aqui para que eu possa corrigir certos desequilíbrios do sentimento. No primeiro instante, quis recusar, considerando que demasiada a exigência. Depois reconheci que ela estava com a razão. Afinal, o conselho não visava o interesse dela, e sim ao meu próprio benefício. Ganhei muito aceitando-lhe o parecer. Sinto-me mais equilibrada e mais humana, e creio, viverei com dignidade espiritual minha futura experiência na Terra. Ia manifestar profunda admiração, mas um dos enfermeiros próximos gritou: Narcisa, Narcisa! Não me cabia reter, por mera curiosidade pessoal, aquela irmã dedicada, transformada em mãe espiritual dos sofredores. E assim encerramos esses 2 capítulos, né? O 27 e o 28. Muita lição aqui, para que a gente nem introjete em nós a necessidade da transformação espiritual, que a gente possa crescer um pouquinho, né, meus irmãos? Para não dar tanto trabalho para a espiritualidade. Esse trabalho na câmara de retificação, né, é um exemplo grande de tarefas e de sofrimento que a gente tem que aprender, o equilíbrio, o controle, o caminho do meio, né, para que a gente possa seguir firme com Jesus. E assim encerramos. Continue assistindo o nosso canal, inscrevam-se no nosso canal, né? Deem um like, né? Comente os nossos trabalhos, que são lindíssimos. E que Deus continue nos fortalecendo. Que assim seja. Até a próxima, meus queridos amigos. Campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando o nosso site.